up and down, but what can you do? Foi um sucesso. Em média, uns 80 fãs da seleção de Portugal, de todo o mundo, tudo vestido a rigor, com calor, e ninguém arredou pé. O Radisson Blue com catering, o Santanata com o seu carrinho, pastéis de nata e café, Portuguese Flavors, uma portuguesa que cozinha em casa e vende para fora, as flores da Flower, buquês lindíssimos, Inkfinity, as t-shirts, iPrint, os banners, e claro, o Jazz Café. Convido todos os portugueses que vivem no Qatar e todos os que vem ao Qatar. O dono é de Goa e ele cozinha assim os petiscos portugueses. E depois tivemos uma parte muito especial aqui, o Dan Communication. The website just opened officially. Yay! So it's live now to the World Cup and we are live. Our videos are gonna be live all over the world. Thank you, Portugal. Thank you, Dan Communications, for this amazing website. Foi absolutamente fantástico, foi um sucesso.